casa, ó. Será que ele consegue voltar com... Aí, pessoal, aqui na pista de Toledo, aqui na arquibancada agora. Segunda puxada, categoria standard. Tá lá o Zancanaro, o Thiago Lemos. Vamos ver, será que tem recorde aí não? Vamos ver. Recorde do Zancanaro, hein, mano? Zancanaro apavorando, hein, mano? Zancanaro, 7 segundos, 493! Aí, ó. E o Zanca falou pra mim que o sonho dele era andar na frente do amigo dele, do Thiago. E olha lá, e olha pra andar na frente do Thiago. E bateu o recorde, mano. O Thiago vai deixar barato não, Zanca. Acelera aí que o bagulho tá da hora, tá da hora. Olha lá, recordezinho. Por hora, e o Zanca 7,619 a 155. Mas o Zanca queimou. Aí foi o pega, hein, mano. Da hora o bagulho. Aí, tô grudando aqui no chão.